Oi, para você que não nos conhece, eu sou Alex Luba, moramos na Suíça e mostramos através da nossa vida um pouquinho dessa Suíça para vocês. Se você é novo nesse canal, seja muito bem-vindo. Nós, a família Luba, adoraríamos que você fizesse parte dela. Caso você ainda não faça, que para fazer é muito simples, é só se inscrever nesse botãozinho vermelho que você já vai estar fazendo parte automaticamente. 8 horas e 20 minutos e o sol está lá em cima. Estamos na primavera. Sim, parece que vai fazer sol. Viu? Ela falou, parece que vai fazer sol. Já está fazendo sol. A gente já tem certeza, não precisa falar mais nada não. Está 19 graus, nós estamos na primavera nesse momento. E quando vai chegando primavera, chegando verão, aqui escurece 9 horas, às vezes até 10 horas da noite. Isso é uma felicidade. Mas no inverno, 3 horas, às vezes 4 horas da tarde, já está escuro. Na verdade, então, tem dia que nem fica claro, né? Fica aquele cinza e mistura já com a noite. É. Falando em noite, vocês já pensou onde a gente vai dormir hoje? Nós vamos dormir perto de um lugar que tem comida, né? Isso eu sei, é a única coisa que eu sei. Porque nós recebemos um convite e o Sr. Luba vai participar pela primeira vez hoje de um podcast. E quem já acompanha a gente há muito tempo, conhece o Thiago da Coxinha. Não é assim o nome dele, mas a gente fez essa piada, né? Porque ele veio de salgados brasileiros aqui na Suíça e que isso... Para um brasileiro, ter salgado do Brasil aqui é a coisa mais emocionante que existe no mundo. E para um Luba é a coisa mais? Nossa, melhor impossível. Opa, aí, ó, é aqui onde a gente vai passar a noite, olha. Uma vista bonitinha, o pôr do sol. Vamos visitar o nosso colega aqui que faz um salgado da hora. Tem modo de chegar melhor do que esse? Olha, já cheguei com o salgado na cozinha, onde foi tudo preparado. Eu acho que vai dar pra nós. É, eu acho que isso daqui pra nós mas tá bom. Mas se não der... Mas você já comeu, isso é só pra eu e Magali, né? É, eu vou acompanhar. Brincadeira. Eu vou acompanhar. Então vamos lá. Esse negócio aqui é novidade. Pão de queijo frito, você já tinha provado? Eu fico assistindo os stories dele, ele fazendo maldade. Aí agora é minha vez de fazer maldade com vocês, porque eu vou experimentar o pão de queijo frito. Não vou ficar de fora, não. Você puxa a metade e a metade. Olha isso. Eu quero fazer na minha boca. Ih, bonito, hein? Não. Esse aqui é o meu preferido. O de carne? É. Ou travesseirinho de carne? É uma delícia também. Fiquei curioso daquele que você falou lá. Qual? Fala. Coxinha de... É, coxinha, pamonha? Não. Não. Coxinha de... mandioca? Não. Polenta. De polenta. Não chegou a comer? Não. Não chegou. Eu vi que você não comeu, mas não, no dia. Eu falei, você já comeu? Não. Pô, vai que um dia chega aqui. Curioso também. Coxinha de polenta. Eu fiquei curioso. Imagina fazer a massa. Normalmente a massa é bem mole. Depois ela talvez fique dura. Sim. Tem que acertar um ponto aí. Ou talvez colocar farinha branca junto. Pode ser, pra dar uma liga. Pra dar uma liga. Porque na máquina ela tem que ser esmaguenta. Ela tem que se se moldar, né? Ela não pode cortar. Se ela cortar, aí não passa na máquina. Daí não sempre tem que ter essa... Daí não fica essa maravilha aqui, ó, gente. Olha. Tem que ter essa liga. Recebi no podcast. Você, de vez em quando, você vai colocar a geral e deixar ela. Sim, sim. Enquanto os dois estiverem falando. E depois de 3 horas e 40, na verdade, umas 4, 3 horas e 40 que a gente ficou gravando aqui, a gente acabou. Então, se o vídeo até então sair, vai ser o primeiro comentário aqui fixado. Então, vocês podem ler e assistir o vídeo completo. Esperamos que ele saia muito antes do que eu tô pensando, porque eu quero mesmo assistir. Cara, a gente ficou 3 horas e 40 minutos e ainda depois nunca... Mulher que fala, depois mulher que fala, né, amor? E olha... E ainda a gente não falou tudo que a gente queria falar, só pra vocês terem uma ideia, né? Lembrando, agora é meia-noite e 50. Meia-noite e 50. Então se a gente fez 3 horas e 40, começou aqui, ó, 8? Madrugadão. 8? Nossa senhora. Quebrado, mas feliz. Lembrando, hein, se inscreva também lá no canal, dá uma força, ele tá começando um podcast aqui na Suíça. Então vai, a gente vai voltar aqui, vai ter um lá com a patroa, só com a patroa, e depois um de nós dois juntos, daí a gente vai falar nossos perrengues juntos. E lembrando, né, não tem cachê, mas tem... Comida. Tem o que comer. Tem coisa melhor de bom, olha. Você sai da casa da pessoa levando... Quê? Uma marmita. Uma marmitinha, né? Obrigadão, hein? Ó, lembrando, Oficina dos Sabores, faz salgado aí na Suíça. Que precisar tá, é nóis. Tá com a gente já há muito tempo, né? Não é a primeira festinha que a gente faz assim, aqui os salgados deles estão lá representando a gente. Obrigadão, mano. Valeu, ok. A gente se vê amanhã. Amanhã vai ter mais rango. A gente vai dormir aqui na frente.
Eita, maravilha acordar com essa natureza aqui, é tão linda. Esses vizinhos tão gente boa que a gente acorda com o resto de ontem aqui esquentando. Mano do céu, eu só esquentei o negócio aqui, parece que foi feito agora, não parece, amor? Tá perfeito, igualzinho. Nem parece que, tipo, restondantei. Ai, que delícia esse solzinho, cara, acordando. Na verdade, acordando não agora, a gente já acordou há tempo, mas estamos saindo do carro quase que meio-dia. Isso daqui eles pensaram muito direitinho, porque quando abre a porta, se você tiver com a janela aberta, tipo, bate, só que não bate. Ela é travada exatamente aqui. Na verdade, a porta poderia vir mais. Só que eu não sei o que eles fizeram, que ela trava exatamente aqui, ó. Hoje é a primeira vez no ano que nós fomos acordados com calor. Pelo calor, né? Pelo calor. Eu fui sentir gêmea, que calor. Pela primeira vez no ano. Então essa data é muito importante ser registrada. Olha, cara, só tô de calçado aqui, já um shortinho. Tipo, tudo de buena. Vendo essa paisagem linda aqui, ó. Tem umas ovelhas ali embaixo. Só pra você ter uma ideia, eu comecei até a sentir saudade do Portugal, porque eu acabei de passar protetor solar, porque minhas bochechas sempre ficam vermelhas, sabe? Então eu passei protetor solar e eu gosto muito daquele protetor solar, aquele antigo, sabe? Aquele bem cheiroso, cheirinho mesmo de protetor solar, que você fica com a cara toda branca. É muito gostoso o cheiro, lembra logo a praia. Bom dia, vizinho, tá me esperando? Tá. É, eu acordei bem cedo hoje, só que eu voltei a dormir de novo depois de ir no banheiro. Tá bom pra caramba. Tá bom? Ó, ele mora aqui, ó. Liberou pra gente aqui o estacionamento pra gente dormir aqui, ó. De buena. Olha lá no fundo que vista, cara. As montanhas lá com o sol. Com o sol dá aquele contraste do branco, verdinho, tudo aqui. Vai ver lá no meu banquinho. Você tem um banquinho lá? Ó. Ah, o banquinho dele, ó. Olha lá. Ah, lá em cima. Lá vai ficar mais bonito ainda. Muito legal pra entrar dentro. Já viu algum animal aqui? Você. Valeu, valeu, deixa quieto. E aí, será que dá pra dizer que isso daqui é um quadro? Olha. Parece que esse quadro de mentira que pintaram só pra gente ficar olhando com um banquinho. Coisa de filme, sim, né? É, coisa de filme, ó. Banquinho debaixo de uma árvorezinha bonitinha. É, já tá virado tudo em sombra aqui, então dá pra ficar de boina. Agora ela tá brotando. Ela tava sequinha, agora ela tá brotando. Aqui já tá toda... Pensar que, vamos dizer assim, 2 meses atrás aqui tava cheio de neve. Cheio de neve. Muita neve. Nossa, esse ano deu isso neve. Aqui ficava assim, ó, dessa altura. Aqui neva mais que em Zurique, né? É porque é um pouquinho mais, alto. Olha. Então pega mais vento, então tudo vai... O lago de Pfeffikon. Ali é o lago de Pfeffikon. Ainda não fomos nesse lago ali, mas estamos perto dele. É legal, pertinho. Eu às vezes vou a pé. Vai a pé? Até lá? Vou lá, fico lá curtindo, ó, os patinhos marrecos na água. E comendo um lanche, tem uma lanchonete lá dentro, né? Tem, ah, então agora tem eu tenho... até restaurante lá. Agora então eu tenho motivo pra isso, tem restaurante. Tem um bom motivo. Ei, mas a pergunta que não quer calar, qual vai ser o almoço hoje? Feijoada, cara. Feijoada, ô, louco! Não comi nada, nem café eu tomei, só pra comer feijoada pra sobrar enjoar. Você ouviu isso, amor? O quê? Ele tá pior do que a gente, não tomou nem café. Nós tomamos café e tal, né? Mas é porque a gente tinha um, né? Restondante top. Não tinha como resistir. Amor, eu não tô te vendo. Por que não? Porque é muitas flores aqui, eu confundo. É uma mais bonita que a outra. Oh. Tá querendo. Como é que é o nome daquele negócio amarelo lá que faz óleo? Ah, é canola. Canola, né? Canola. Eles fazem óleo com aquilo lá, cara. Canola. Eu também não conhecia, fui conhecer aqui. É, eu não sabia que era. Você conhecia, amor? Não. E é isso aí que solta o pólen, não é? Nossa, demais! Nossa. Tudo! Nós estamos aqui, a mesma coisa, a gente tá dentro da bomba, tá explodindo o tempo todo pra gente. Final a gente do que dia, tem, negócio... Gente que tem alergia, imagina! Isso aí eles guardam caramelo dentro. Caramelo? Eu não entendi que caramelo que é. Caramelo que eu conheço é bala, né? De chupar doce. Mas eu acho que não deve ser, deve ser o... E tá fechado, não tem como ver dentro? Tá fechado. Parece um barril de vinho. Parece um barril de vinho. Eu achei que poderia ser, né? Deve ser bem interessante. É, mas aí diz aí que é caramelo que põe dentro. Ô, louco, cara. Mano, olha o que, que tem aqui no meio do nada, assim. Pois é, eu também achei estranho, por isso que eu vim aqui fotografei. Olha a data lá, ó. 1971. Ó, tem o cadeado tudo ali. Cadeado. Amor, você ouviu o que tem aqui dentro? Não. Conta aí pra Magali. Caramelo. Caramelo? Diz que é caramelo. Como
Meu genro que achou no Google pra que que é esses barril. Não é só aqui que tem, tem outros em outros lugares. Mas será por que tem isso? Por não que você... sei, não curioso. Disse na internet o que que era? Não procurei saber, não fui curioso igual meu genro. Meu Deus, que louco, cara. O pior que tiver vai ser tudo em alemão, não vou entender nada, né? Olha, o que está escrito aqui? 5.020, não 2020. Não, lá em cima, 1971. Ah, ali, ó. Só que eu falei para ele, eu acho que é essa data da construção disso aqui, ó. É. Isso aqui não é da mesma época do barril. Você vê. Olha, pelo... Não, a madeira não estaria tão boa. É, exato. A madeira ainda está muito boa. Então eu acho que esse 71 é do telhado. Tem um cheiro doce a madeira. Tem? Tem, sem brincadeira. Cheira aí, amor. Pode cheirar, sem brincadeira. É, 5.020 litros. É. Não tem o cheiro doce? É. Tem um cheiro diferente. É porque você consegue... Você já cheirou aquela caixa das abelhas? Já. Já, tem um cheirinho de favo, de não sei o quê. Aham. É mesmo, sente aí o cheiro. Aí eu aqui daria pra abrir. Dá? Não. Ah, não, não, tem esse daqui. Eu acho que eu tô com a foto aqui. Não deve ter apagado. Que ele mandou. Nossa, devia ter alguma coisa aqui especificando. E o louco é que ninguém mexe, só os brasileiros aqui tentando abrir, né? Aqui fuçando. No meio do mato, né? Eles cobram uma casinha dessa e fica louco. Amor, não parece que esse barril de vinho que eles deixam lá o tempo todo? Meu nono tinha. Meu nono tem fábrica de vinho, né? Em Pinheiro Preto, Santa Catarina. A gente tá agora procurando no Google aqui pra ver se encontra o que, que tem aí dentro. É, todo mundo curioso. Eu tenho o sonho de comprar um detectador de metais aqui, ou joias, ou tudo mais, e um aqui, dia ó, sair. Que liga ele, ó. Ô, louco, bicho. Aí ali tem, ó, ferro. Mexe ali pra ver se tem tipo alguma coisa. Todo tipo de... Aqui tem muito metal, né, ó. Ó, pé do sofá. Você tinha que ir no, perto de uma praia um dia. Ó, aqui tem algum metal aqui por baixo, ó. Tá vendo? 24. Amor, pode subir, tamo aqui. Sobe, sobe. Então, eu... Ah, aqui, ó, que eu achei. 1982. Aham. Nossa, ele achou isso daqui enterrado, gente, olha. Ó, aqui tem a bateria. Ô, oh, louco! Nossa! Celular, vamos ver na Magali. Não, não tem nada. Ah, você tá cheio de... Ah, ah, o coração de ferro aí, ó. Olha. Magali não come feijoada, ela come banana. Dá licença, dá licença. Nossa, mais banana. Meu Deus. Meu Deus. Obrigado aí, Brazilian Cuisine, é, olha aqui. É o reforço. Que faz muita comida gostosa. O que, que tem aqui? Vegetariana? Ah, não, é vinagrete. Pode ser daí que você paga a conta. É. Paga a conta aí pra Brazilian Cuisine. Olha o que nos mandaram. Não foi só um almoço, não. Foi um banquete. Brigadão. Comida maravilhosa. Há tanto tempo que a gente não come uma feijoada, amor. Na verdade, mandiocada, porque Magali pediu mais mandioca. Banana. Mandioca, é. Banana. Quer dizer. Mais banana do que feijoada, cara. Ô, louco. Mandioca. Eu prefiro mandioca. Magali já é uma banana. Vai nos dois? Vai nos dois? Você é guloso. É diferente. Pergunta que não quer calar. Feijão por baixo ou por cima? Eu sou por baixo. Quem é do time por baixo? A pergunta que... Ó, bom. Pra mim, tanto faz. Vocês podem falar o que quiser. No final, sai tudo por baixo. Né? Não é? É. É. É, pode falar o que quiser. No Barrom, como é que tá a vida aí no sol, rapaz? Quentinho aí dentro de você? Tá tão quentinho? Que vamos fazer um tererê. Só que nesse tempo do bichinho da goiaba, vamos fazer o tererê só pra mim e pra Magali, né? A gente não pode ficar dando pra todo mundo, porque também é perigoso. Ah, não, achei que ia estar quente aqui dentro, mas tá fresquinho, porque eu deixei a janela aberta. Essa bomba aqui de tererê que a gente toma aqui assim, eu comprei lá na Argentina, quando eu e Margarita estávamos de férias no Brasil. A gente passou na Argentina e comprou também esse daqui junto, que você enche de erva e tal, e já era. E temos até gelo no Barrom, cara. E eu tava olhando a erva aqui, com que compramos no Brasil também, sabor abacaxi, olhando se não tava vencida. Aqui tá falando dezembro de 2021, então falta muito tempo. Outra coisa sensacional do Lubarrom é essa telinha aqui, ó. Que você pode deixar a porta aberta, de boa, que não vai entrar nenhum bicho. Olha, olha aqui já os mosquitos voando, olha. E você deixando assim, fica o arzinho entrando, saindo e fica fresquinho lá dentro, cara. Boa ideia. Ah, primeiro calorzinho desse ano,
com tererezinho. Amor, tá pior do que eu. Olha onde que ele colocou o suco dele. É onde que eu tive que colocar o meu. Ah, eu fiz pra não ficar levantando toda hora. Nossa. Mas o dele tá mais... É, mais... Ei, eu comprei na Argentina esse. Mas é, esse aí não é de... Não, eu não sei preço, não. Me comendo, sabe? Bom, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se gostou e está passando pela primeira vez, espero que você não se esqueça de se inscrever nesse botãozinho vermelho aqui para fazer parte da família mais comilona desse YouTube. E ative também as notificações aqui sim para não perder os próximos vídeos. E a gente se vê no próximo rolê!